Giuseppe Garibaldi Condomínio. Dê a seus filhos a infância que você teve. Privilegiada localização em plena Santa Felicidade, com toda a conveniência de um dos bairros mais estruturados de Curitiba. Acesso fácil ao Parque Barigui, shoppings e universidades. Um condomínio fechado como você sempre sonhou. Redescubra o prazer de morar em uma casa, com toda a segurança, lazer e liberdade que você sempre quis. Casas com 3 dormitórios em condomínio fechado, a partir de 250 metros quadrados prontas para morar. E na planta, em construção. O Giuseppe Garibaldi Condomínio conta com infraestrutura de rede subterrânea, de energia, gás, internet, telefonia e TV a cabo. Segurança, portaria 24 horas com célula de segurança. É mais que só uma casa nova, é lazer e diversão para toda a família. Possui quadra esportiva, playground, salão de festas com espaço gourmet, churrasqueira e lareira. Giuseppe Garibaldi Condomínio. Venha viver melhor. Castevau, há mais de 50 anos, realizando sonhos.